raros e amados telespectadores do programa Plantar para Crescer. Boa noite. Mês de junho, coisa linda. Chuva e calor e revira a volta e vem e vai e a massa de ar quente empurra a massa de ar frio. Mudei um pouco o cenário hoje, estou gravando de dia. Eu que tenho gravado geralmente à noite. Eu não posso deixar de registrar a importante participação do secretário de Meio Ambiente, Udo Sarlé, na Câmara de Vereadores, através das ondas da internet. Eu que assisto também a sessão pelo YouTube, vi a participação do secretário explicando um tema importante que eu preciso falar aqui. A questão dos carroceiros. Os carroceiros na área urbana da cidade de Novo Hamburgo. Essa questão é um assunto antigo, é uma briga muito antiga, é uma tristeza muito antiga. Mas nós precisamos separar, porque não é uma coisa só. Às vezes as pessoas dizem, porque todos os carroceiros tratam os bichinhos mal. Epa, só um pouquinho. Importante. E o secretário destacou isso, e o secretário falou na importância do emplacamento das carroças, como funciona na lei. Ele falou da importância de um curso de capacitação para estes carroceiros. Ele falou em quem são estes carroceiros. Os que moram na zona rural é diferente dos que moram nos grandes centros ou nos bairros de Novo Hamburgo. O tratamento dos bichinhos é diferente. Então vamos lá, importante falar sobre isso. Eu que moro a maior parte da minha vida em áreas rurais e convivo com muitos carroceiros e com agricultores que trabalham com aquela junta de boi, aquela bonita junta de boi que trabalha no arado. Muitas vezes, estes animais têm um tratamento muito melhor do que muita criança neste Brasil. Então nós não podemos generalizar, é claro que não podemos generalizar. Existem os maus tratos? Claro que sim. Tanto é que nós aqui na nossa propriedade rural, lá em Lomba Grande, já recebemos animais que vieram que eles recolheram de maus tratos. O bichinho, coitado, não conseguia nem parar em pé. Morreu um aqui ano passado, foi bem triste até porque as crianças deram nome. Nós começamos a cuidar dele e ele resistiu aqui 15 dias no máximo e morreu, porque ele não resistiu, ele chegou muito debilitado. Então, é claro que existem os maus tratos, mas não é de uma forma geral. Então, essa flexibilização, que é o que eu quero falar, da lei em Novo Hamburgo, ela é muito importante. Ah, é proibido carroça em Novo Hamburgo, em todo o município. Não tá certo isso. Muitas famílias dependem da carroça para trabalhar. O assunto, ele é confuso e eu tô bagunçando mais ainda ele. Então vamos de novo por partes. O que o secretário disse lá na Câmara de Vereadores? Eles estão vendo então o que fazer junto com o secretário Bota, também é importante, da assistência social. Eles estão vendo outros cursos então para os carroceiros urbanos. Aí então eles se desfazem dos seus bichinhos, levam de volta para a zona rural, ou sei lá o que vão fazer com eles. E estes, então, carroceiros que geralmente carregam coleta de lixo e fazem a reciclagem, que é tão importante para a nossa cidade, ou então tiram o entulho dos pátios, os secretários falaram que estes carroceiros gostariam de ter outras oportunidades de emprego, mas não têm. Então ele deu o exemplo de que um deles gostaria de ser soldador. Então ele teria que fazer um curso para trabalhar. Aí, claro, época de pandemia, toda essa mudança agora de comportamento. O secretário sugeriu também que a construção civil, um dos setores que menos sentiu com o impacto da pandemia, então encaminhar esses carroceiros para esta área. E ele disse a coisa mais interessante que eu achei de todas, que muitos podem fazer cursos através da Emater, do Senar e do... Senar, eu falei? Isso. Via Emater, lá na Secretaria de Agricultura, cursos para trabalhar com equinos. Então, existem muitas hotelarias em Novo Hamburgo, na nossa grandíssima e preciosa zona rural,
que é muito maior do que o centro, e eu já vou falar nela de novo. Já estamos falando nela. O secretário destacou que o número de vagas e de oportunidades para trabalhar com cavalos lá em Lomba Grande ou nas zonas internas mais afastadas do centro da cidade. Ah, agora é hora das galinhas. Lá do outro lado tem um galinheiro, ó. É hora delas irem para os poleiros e elas caem às vezes, né? O secretário estava dizendo que existem sim oportunidades, mas precisaria capacitar esses profissionais. Já foi feito já no passado esses cursos. Casqueador, eu fui casqueador de cavalo. Eu ajudava, não cheguei a botar a ferradura. Eu era um aspirante de ferrador, mas a parte de passar a grosa, aquela lixa grandona, no casco, colocava o tirador, lixava o casco, preparava, limpava aqui a planta e o coração do pé. Essa parte eu já fazia. Tosador de cavalo. Meu sonho era ser tosador de cavalo. E eu por um tempo estava no caminho. Tinha um vizinho nosso que era um tosador de cavalo. Ele tinha uma precisão no corte. Quando o cavalo tem aquele corte escovinha, não é muito simples de fazer. É muito mais difícil do que cortar o cabelo de uma pessoa. Eu que já trabalhei nas duas áreas. Então o secretário explicava, e esse é o tema que estou falando, por ter vivido já isso e por conhecer bem Novo Hamburgo, que são oportunidades que devem ser sim olhadas e discutidas, e eles estão fazendo isso com estes profissionais que fazem um serviço importante para a nossa cidade. Já falei, coletar lixo, separar lixo é muito importante. Mas eles estão fazendo com um cavalinho, e esse cavalo que mora na cidade, imagina, às vezes a pessoa não tem condição de cuidar bem dos filhos, que dirá do cavalo, coitado. Mesmo sendo, digamos, a ferramenta de trabalho dele, ou o grande parceiro de trabalho dele, o sócio dele, coitado. Então, mas nós, não cabe a nós julgarmos isso, né? Que, ah, tem que tirar o cavalo do cara ali, porque não sei o quê. Não, calma, vamos lá. Às vezes é só o que o cara tem. O cara vai, daqui a pouco, o cara vai pegar uma arma e vai se roubar. Porque se ele tá com fome, aí é aquela coisa toda, enfim. Não vamos também a extremos. Por outro lado, eu vejo pessoas dizendo, muitas pessoas, sendo contra carroça e sendo contra a tração animal. Ah, porque isso é uma maldade com bichinho. Cuidado quando vocês falam isso. Porque ter um cachorro trancado num apartamento que não pega luz de sol, não pega chuva, não pega sereno, não pisa na terra, na areia nunca, fica trancado num apartamento o dia inteiro, tratado como pessoa, isso é maltrato. Porque o bichinho, coitado, fica maluco. E coitado dos vizinhos, né? Porque o cachorro late sem parar o dia inteiro. Mas tem gente que dá um remedinho, né? Então eu sempre digo isso, cuidado. Eu já vi tanta gente atacando o carroceiro verbalmente, xingando e tal, e cheio de cachorro e gato de casa e passarinho em gaiola, credo. Então, cuidado quando vocês forem, né, falar das carroças. Porque eu insisto, eu que sou do meio rural, aqui estou eu, mais um dia, eu vejo que, principalmente na zona rural, de novo, na cidade é diferente, na cidade que eu digo no centro ou nos bairros de Novo Hamburgo, na zona rural, eu convido vocês a virem em qualquer lugar, pedirem com licença para os agricultores e conheçam as instalações. Muitas vezes não é bonito, mas é aconchegante. Geralmente o cavalo ou o boizinho dorme numa cocheira de 3 metros por 3 metros. Muitas pessoas neste país não têm uma casa assim, um quarto desse tamanho, com serragem, ou palha, ou areia. E existe um telhado em cima, e eles têm água fresca disponível, 2-3 refeições muitas vezes. Então, é importante falarmos sobre esse tema. Tração animal, sim, não dá para generalizar. Existem várias classificações. O bichinho da zona rural é muito bem tratado, como eu já falei. Muitas vezes ele vive melhor do que muitas pessoas neste país desigual que nós vivemos. Eles moram em casas melhores do que a realidade de muitas pessoas no nosso país. E eles geram uma renda para as pessoas muito importante. E uma companhia, existem agricultores que vivem há anos já com seus bichinhos. Inclusive, quando esses animaizinhos adoecem e morrem, as pessoas entram em depressão, os casos são muitos, porque acaba sendo uma grande companhia, é um bichinho da família.
O meio rural nos ensina muito, né? Nessa época de pandemia que nós estamos passando, e eu que insisto tanto nesse assunto e falo com você toda a semana aqui no programa. E agora esse tema então importante que o secretário trouxe, né? A questão dos animais, né? Eu desde pequeno lembro da minha mãe e do meu pai que muitas vezes falavam carroceiros e tal. Eu vivi isso na cidade, vendo carrocinhas e animais apanhando muitas vezes. Mas, sério, são poucos casos comparados ao todo que existe de pessoas que trabalham com cavalos e que é uma renda muito importante. Fica esse registro então desse assunto que está em discussão e deve ser tratado mais ainda agora com época de pandemia. O que fazer então, né, com essas pessoas que trabalham aí e com esses animais que estão aí? E eu faço a minha sugestão de sempre, né, de novo, e o secretário já falou e eu reforço o comentário dele. Lomba Grande, vamos olhar para Lomba Grande. Existem empregos agora em Lomba Grande. Essa pandemia, de novo, trouxe o que nós vivemos falando aqui, o que eu falo toda semana aqui nesse programa, repetidamente. Novo Hamburgo precisa produzir o seu próprio alimento, precisa gerar emprego para a sua população em Lomba Grande. Vem essa questão do Santander, que é fantástico. Olha, eu fiquei surpreso, eu não esperava que fosse acontecer algo tão importante em Novo Hamburgo, como essa questão do Santander que está vindo aí, a prefeita anunciou, e Novo Hamburgo foi escolhido então entre as cidades. E nossa, parabéns para a nossa cidade, parabéns para a administração e todos os envolvidos, isso é sensacional. Emprego na região, nota 10. Mas não podemos deixar de olhar para a nossa Lomba Grande, né? Que agora vem o intervalo comercial, eu vou ver se eu ligo uma luz aqui que está ficando escuro. E vamos falar mais um pouco sobre plantação, sobre segurança alimentar e água, né? Já voltamos. Novo Hamburgo tem amanhecido cada dia melhor e está de braços abertos para receber você. A cidade foi revitalizada para melhorar a vida da população. Jovens são preparados para um futuro com mais oportunidades. Prédios estão ganhando forma para incentivar o desenvolvimento. E o Parcão conta com mais estrutura para você aproveitar novos ares. Seja bem-vindo ao futuro de Novo Hamburgo. Venha conhecer. Tá aí um bichinho fantástico que eu tenho o prazer de conviver todos os dias. E aqui vão mais algumas. Vão lá que tá na hora de vocês se recolherem. Ó, enquanto elas vão se recolhendo, eu vou me instalando por aqui. Vou ver se eu me ajeito. Tá um pouco escuro já. Eu não vou ligar minha luzinha, aquela de sempre. Eu esqueci também de ligar o cronômetro. Mas você já sabe, né, que é sempre uma baderna aqui meu programa, né? Então vamos lá. Diretamente do meu galinheiro. Galinheiro móvel. Daqui a pouco elas vão... Aí, ó. Chegaram as donas do campinho. Deixa eu me posicionar aqui que eu quero fazer, colocá-las junto com a gente. Vamos lá. As galinhas da Vale TV. Então aí elas. É incrível como as galinhas têm os horários bem definidos, né? Mesmo com a mudança do clima, do clima não, dos horários de verão, claro. Mas principalmente com a questão da luz. Elas começam a cair, ó, começam a escurecer, elas se recolhem, ó. E não tem conversa. Bom. As galinhas são elas são fantásticas, porque elas geram alimento, elas são também o próprio alimento, né, para muitas pessoas que gostam de frango. Elas deram as costas para mim, no caso. E elas trabalham a terra.
Caiu. É que essas aí estão, elas eram os nossos. Eu vou contar uma história pra você, da galinha. A história da galinha feliz. Nós chamamos de galinha. Ai, não consigo botar o tripé aqui, tia, mas que barbaridade. Para quieto aqui. Só mais um minuto, por favor. Lembrei quando eu apresentava ao vivo no estúdio. Bom, vai ficar um pouquinho escurinho, mas eu também tô aqui dentro do galinheiro e hoje pode. Tô ajeitando a minha cadeira pra não cair no barranco. Essas galinhas, nós há anos já nos preparamos para criar galinhas. Porque não é bem assim criar galinha. Todo mundo fala, ah, sítio, galinha, bicho, cachorro, por que você não tem um monte de bicho? Eu digo, cara, bicho é a responsabilidade, não é bem assim encher a casa da gente de bicho, encher o sítio da gente de bicho. Todo mundo acha que é muito fácil, né, encher o sítio da gente, mas é responsabilidade o bichinho. Então nós estávamos há muito tempo já nos preparando para criar as galinhas. E aí quando veio a história do coronavírus, que nós tomamos um susto bem grande, todo mundo se assustou e ainda estamos, digamos, assustados, porque nós não sabemos direito ainda, né, o que vai acontecer. O bom é que não foi tudo aquilo que nós anunciaram, e eu já falei em outros programas sobre o vírus, não é isso que eu quero falar. Aí quando veio então essa coisa do fim do mundo, vai acabar a comida, e nós tomamos um susto, nós compramos 10 pintinhos pequenininhos. 5 estão aqui e 5 estão num outro, no Bangu 2, no outro galinheiro móvel que nós temos. Eles tinham 30 dias mais ou menos quando nós pegamos. Eles já estavam, digamos, já poderia tirar eles da lâmpada, porque, ou da mãezinha, né? Porque seja lá, vieram da chocadeira, coitadinhos. E nós fizemos então um galinheiro móvel para eles. Depois nós compramos outras galinhas já, que eram galinhas já que já estavam produzindo, já estavam pondo ovos, para já imediatamente termos ovos no nosso sítio. Então, de uma hora para outra, dali em março, dia 17 de março, ali pelo meu aniversário, eu acho, por aí, ali, pum, vamos ter galinha logo porque é o fim do mundo, vá, pum. Aí então nós fizemos nosso primeiro galinheiro móvel eficiente aqui na nossa área rural. Nós colocamos o galinheiro num espaço de 15 por 20, mais ou menos, e as galinhas ficaram aí comendo aquela grama, porque o mato estava alto, a grama estava bem alta. Elas foram ciscando, comendo essa terra, até que ficou só a terra no chão. Até onde era uma grama bem alta, ficou só a terra. Depois nós pegamos a tela, trocamos de lugar e colocamos aqui. Elas ficaram em torno de 2 meses, março, abril, maio, é isso aí. E agora então elas estão aqui já, neste espaço novo. E do outro lado do açude, nós fizemos uma horta, lá onde era o galinheiro, o primeiro galinheiro então, né, o galinheiro do coronavírus. E a terra que nós temos lá, até no primeiro bloco, estava atrás de mim a parte da horta, ficou fantástico. A terra ficou fantástica, porque as galinhas durante esses 2 meses ficaram ciscando essa terra e removendo materiais orgânicos, pegando as minhoquinhas, as galinhas ficaram se alimentando durante todo esse tempo e ainda ficaram deixando o seu adubo durante todo esse tempo lá naquela terra. Aí nós esperamos uns dias para o adubo não ficar muito forte, o galinheiro, o esterco de galinha é muito forte, não dá para plantar logo porque ele queima a planta, ele derrete a planta. Então nós esperamos um pouco. Eu tô quase caindo no barranco. Daqui a pouco eu com as galinhas aí caindo. E agora nós estamos plantando. Então por que eu tô falando sobre galinha e por que eu vim dentro do galinheiro aqui para gravar o segundo bloco do programa? Pela importância que esse animalzinho tem na economia da nossa cidade. Se Novo Hamburgo fizer um plano, né, pode, até eu acho engraçado, porque ele é tão simples que ele chega a ser... Olha, raciocinem comigo. Quantos ovos vocês acham que Novo Hamburgo consome por dia? Né? Só vamos falar em ovo de galinha, que é muito fácil, porque a carne de galinha já existe um outro processo, já é mais complicado. O sistema de abate e processamento de frango é uma coisa bem elaborada. Né? Então, vamos falar só no ovo da galinha.
Quantos ovos vocês acham que Novo Hamburgo consome por dia? Se nós pegássemos metade dos ovos que é consumido na nossa cidade todos os dias, com pandemia ou não, com coronavírus ou não, nós precisaríamos de muitas galinhas para conseguir dar conta dessa demanda. E aí, como eu sou repetitivo sempre, deixa eu só ver o horário aqui enquanto isso, vocês olham para as galinhas. Ó, eu digo que eu fico olhando para baixo sempre. Ih, ó, o cronômetro sumiu. Eu fico de olho no tempo aqui, ó. Ah, o tempo tá bom. Nós podemos gerar 500 empregos, eu tô chutando porque rapidamente, só criando galinha para botar ovo em Novo Hamburgo. E pegar da lombaria de entregar ali e já pegar esses carroceiros, tá aí, ó, já vamos fazer um pacote já. Esses carroceiros que os secretários falaram que querem encaminhar, tirar das ruas com as carrocinhas e encaminharem eles. Podemos começar por aí o movimento, já, né? Mas é claro que eu sei que sonhar é fácil e é muito bom sonhar e falar, né? O difícil é quem vai fazer isso, né? Quem vai tocar isso. Então tá aqui o exemplo, eu tô gravando aqui de dentro do galinheiro, sabe? E eu enxergo isso e muitas vezes, e eu não tenho recurso, eu não sou investidor, eu não sou milionário, eu não sou nada. Nós trabalhamos de dia para comer de noite, como falam. E entregamos verduras e tudo mais, não é esse o assunto. A questão é, mas eu vejo que eu que tenho aqui 10 galinhas, aquelas, mais 13, nós temos 13 galinhas no momento. Chegamos a 18, era muito, demos uma reduzida, porque nós não tínhamos um espaço ainda adequado. Estamos em 13. E é sensacional, é um bichinho sensacional. Ele prepara a terra, ele é um bichinho agradável de conviver, ele gera ovo todos os dias. Claro, essas franguinhas vão começar a pôr agora, mas mesmo assim, aí depois não param mais. Então é um baita do negócio, só precisa de espaço e de pessoas que queiram, que gostem disso e queiram desenvolver, porque o mercado existe. Nós temos mercado e é um mercado bom de trabalhar em Novo Hamburgo. E aí, então agora, o grande finale do negócio, e eu vou encerrar mais cedo hoje o programa, porque a luz está ficando difícil aqui. Vamos supor que nós produzimos metade dos ovos que são como... o ovo da galinha, pode ser o ovo mágico, o ovo da galinha dos ovos de ouro, pode ser o nome do projeto, galinhas dos ovos de ouro. Se nós pegarmos a metade desses ovos que Novo Hamburgo consome todos os dias, para produzir na Lomba Grande, bem certinho, bem organizado, organizar com os mercados, talvez uma sugestão de uma lei ou de uma lei sugestiva, normativa, não e não fiscalizada, que se compre produtos locais, principalmente o ovo da galinha de Novo Hamburgo, então, a galinha dos ovos de ouro. Esse valor do ovo já vai ser um valor assustador, mesmo, porque é todos os dias e isso é fato. Mas aí começa o efeito cascata, que eu já falei aqui e eu falo sempre aqui, e agora falando aqui de dentro do galinheiro eu falo de novo. O cara que vai criar 100 galinhas, 200 galinhas, ele vai precisar tratar essas galinhas com milho, com plantas, com pasto, e ele vai precisar comprar isso de alguém. E aí ele vai comprar do vizinho dele ou ele mesmo, que nós aqui, nós produzimos quase toda a ração, a alimentação das nossas galinhas. Aí começa. Então vamos organizar a venda do produto e a alimentação para esses frangos. Beleza? Já é uma maravilha. Aí vamos lá. Quantas galinhas vão ser preciso para gerar isto? Ah, sei lá, 1.000 galinhas? 1.000 ovos é mais? 2.000, 3.000, 10.000, 50.000 galinhas? O número vai ser enorme, 500.000 galinhas daqui a pouco, seja o número. Quem é que vai produzir tudo isso? Vamos criar uma cooperativa em Novo Hamburgo que produza essas 500.000 galinhas, os 500.000 pintinhos, porque vão precisar de 500.000 ovos para gerar a galinha. Quem veio primeiro, né? O ovo ou a galinha? Então, mais um passo. Vamos pegar ovos, fazer uma seleção de galinhas
que já estão sendo criadas em Lomba Grande, isso é melhoramento genético, uma adaptação genética, porque a galinha da região, a galinha que se criou em Lomba Grande, ela é uma galinha que já está adaptada ao local. Ela vai se desenvolver muito melhor do que pegar uma galinha que veio de Chocadeira lá de São Paulo. Porque ela veio de uma estufa, ela veio de um outro clima e a informação dela é de outro clima. Porque a mãe dela, ela não conheceu a mãe dela porque ela veio de Chocadeira, mas a mãe dela e o pai viviam numa outra situação e agora eles vêm aqui para o sul do Brasil e elas demoram a se adaptar. É uma outra adaptação. Isso eu já falei sobre sementes. A semente do milho do agricultor de Lomba Grande, que planta ano após ano o seu milho, esse milho tem uma cor local, ele tem uma informação local, ele já sabe, e isso não é brincadeira, ele já sabe que o inverno é chuvoso, ele já sabe que o inverno é mais frio e que no verão é muito quente e que esse ano agora não choveu e ano que vem pode ser que não chova de novo. Isso tudo é informação que está na semente, comprovado cientificamente e comprovado a quem está plantando ano após ano. A gente nota a diferença de uma planta quando ela é endêmica do local, ela é nativa do lugar ou ela está adaptada ao local, de uma planta que vem de fora. A galinha é a mesma coisa. Uma linhagem de galinhas que já estão em Lomba Grande, essas galinhas que nós já temos na nossa região, elas já estão adaptadas ao nosso clima. Elas já sabem como é o inverno e elas já sabem como é o verão. Então nós temos que partir disso, essa linhagem de galinhas que nós já temos em Lomba Grande. Uma seleção, claro que deve ser feito, escolher, conversar com os agricultores, fazer uma super seleção e criar uma linhagem de galinhas para essa meta dos 500 mil ovos. Eu estou chutando aqui porque, como eu vim no galinheiro, né, atendido é livre, caiu minha luz, já bateu 10 minutos, eu vou encerrando. Olha as meninas aí, ó. Tem três aqui, lá na árvore, mais três. E outra que foi na solitária, tem uma que tá de castigo porque ela não se comporta, ela foge e ela tá presa. Ah, rapidamente, pra encerrar. Temos ainda uns minutinhos, eu vou aproveitar esses minutinhos. Conversa vai, conversa vem com a minha irmã Juliana Decker, nós desenvolvemos um produto novo. Muito curioso, por sinal, e eu quero que pessoas façam isso também. Nós criamos as galinhas de aluguel. Um dia, aqui, tomando chimarrão, olhando para o galinheiro, olhamos para a galinha fugitiva. E aí falando sobre ela, né? Pô, essa galinha não para no galinheiro, o que, que nós vamos fazer? Nós fizemos, pegamos uma tela e fizemos tipo uma gaiola. Mas não é gaiola, porque gaiola é uma coisa que remete a uma coisa ruim. Fizemos um cercadinho para ela menor e uma cabana. Eu até poderia, eu vou fazer no próximo programa, eu vou falar sobre isso. E nós colocamos ela dentro desse cercadinho especial. E deixamos ela de lado de castigo, por uns dias, né? Tipo, ah, tu quer fugir, então tu vai ficar aí dentro. Porque nós cortamos a asa, não adiantou. Só faltou mandar benzer. Olhando para ela, então, naquele cercadinho, naquela casinha, que ficou assim 2 metros por um, nós falamos, poxa, isso aqui ia ficar legal levar para os amigos nossos que não têm bichinhos, né, nas suas casas, que moram na cidade, para eles brincar com seus filhos, né, num final de semana e tal. Aí, claro, nós pensamos, pô, vamos alugar isso. Sei lá, 100 pilas, 120 reais por dia, mais ou menos, ou final de semana, 150, por aí, mais ou menos, temos que achar um preço justo, que seja bom para todo mundo. E nós criamos, então, a galinha de aluguel. Isso foi o primeiro passo. Já fiz uma postagem, comecei a divulgar, pessoas já se interessaram, já fizemos uma agenda. Aí viemos, que nós vimos que dá para fazer um galinheiro um pouco maior e levar isso para outros lugares. Por exemplo, nas escolas. Então nós entramos com um projeto de galinhas nas escolas. Faremos um galinheiro móvel maior um pouco. Vamos pegar aqui o Pete, o Jack Calmo, o Hit, o Jack Pipa, o Jack Pista, a Fugitiva e as Velhucas e os Jojós, que são os nomes que nós demos para eles. E vamos fazer isso, vamos de escola em escola, vamos levar para as escolas, vai ficar uma semana numa escola, outra semana na outra escola, e nós vamos fazer palestra sobre galinha feliz. A diferença de consumir ovos de galinhas que vivem assim, felizes, e galinhas, infelizmente, que vêm de campo de concentração, como a gente fala. Muito obrigado pela paciência. Meu nome é Rafael Decker, tenho 34 anos e sou agricultor. Com muito orgulho, nós estamos produzindo alimentos nesta nossa terra, em família.